Olá, bom dia. Eu sou Thaisa Dias e você acompanha a partir de agora o repórter NBR com as notícias do governo federal desta quinta-feira, 24 de maio. E vamos direto ao Palácio do Planalto conversar com a repórter Luana Karen. Olá, Luana, bom dia. Olá, Thaíssa. Bom dia. Bom dia a todos que nos acompanham aqui pela TV NBR. O presidente Michel Temer está reunido neste momento com o ministro da Fazenda, Eduardo Guardia, com o ministro dos Transportes, Portos e Aviação Civil, Walter Casimiro, o ministro de Minas e Energia, Moreira Franco, o presidente da Petrobras, Pedro Parente e o secretário da Receita Federal, Jorge Rachid. Essa reunião é para discutir o preço dos combustíveis. Na noite dessa quarta-feira, a Câmara dos Deputados aprovou a proposta que reunera a folha de pagamento de empresas de 28 setores da economia. A decisão atende ao pedido do governo para reequilibrar as contas públicas com a eliminação da CIDE que recai sobre o diesel, mas na proposta aprovada pelos deputados foi incluída também a eliminação da cobrança do pis sobre o diesel até o final de 2018, o que ainda vai ser analisado pelo governo. A proposta também precisa passar pelo Senado antes de ir à sanção presidencial. Desde domingo, o governo e representantes dos caminhoneiros estão reunidos em busca de uma saída para acabar com a greve da categoria. O presidente Michel Temer afirmou que o governo está atento à questão do preço dos combustíveis. Desde domingo, representantes dos ministérios da Fazenda, de Minas e Energia e da Casa Civil e o próprio presidente. Tem discutido alternativas com diferentes setores para encontrar uma solução para o aumento do preço do diesel, que está afetando os caminhoneiros. Desde domingo, nós estamos trabalhando nesse tema para dar tranquilidade, não só ao brasileiro, que não quer ver paralisado o abastecimento, mas também é, tentando encontrar uma solução que facilite a vida, especialmente. Dos caminhoneiros. Eu até estou solicitando e pedi que nesta a reunião se solicitasse uma espécie de trégua, não é? para que em dois, três dias no máximo nós possamos encontrar uma solução satisfatória para os caminhoneiros e para o povo brasileiro. Sobre as negociações, o ministro da Casa Civil, Eliseu Padilha, reafirmou junto aos representantes da categoria a decisão já anunciada pelo ministro da Fazenda, Eduardo Guardi, de eliminação da contribuição de intervenção no domínio econômico, a CID, do preço do diesel. Para compensar a perda de arrecadação causada pela eliminação desse imposto, o governo propôs que o Congresso aprove a reoneração da folha de pagamentos. Atualmente, algumas categorias de empresas não pagam o imposto para a previdência social, que corresponde a 20% da folha salarial dos funcionários. Essas empresas pagam um percentual menor de tributos. O ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, explicou por que a compensação é necessária. Nós temos que ao suprimir essa receita, temos que indicar uma fonte de compensação. A fonte de compensação que foi negociada entre o ministro da Fazenda e o presidente da Câmara e o presidente do Senado era a remuneração. Então, essa foi uma negociação que foi feita. Foi uma negociação. Não foi uma imposição, não é condição. A condição é legal. A lei de responsabilidade fiscal é que diz: se você for suprimir essa receita, tem que indicar. Como é que vai compensar? Na proposta do governo, as empresas de transporte vão continuar livres do pagamento dessa taxa de 20% do imposto para a previdência, ainda por um período. Quem explicou foi o ministro chefe da Secretaria de Governo, Carlos Marum. Ficou claro que os setores de transporte não serão reonerados. Então, não é que os setores estão preservados a negociação que se faz com o Congresso Nacional. Então tem que ficar bem claro para os Uh, aqueles que estão nas estradas, aqueles que estão preocupados com essa questão, que a reoneração vai atingir alguns setores, mas não atinge, nesse momento, o setor de transporte. O ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, disse ainda que o governo está em reunião permanente com os caminhoneiros e que há outras propostas para redução de impostos sendo estudadas, como a do ICMS, que é recolhido pelos estados. Segundo o Padilha, esse tema será tratado amanhã, numa reunião entre o governo e os secretários de Fazenda dos Estados. E também ontem à noite, a Petrobras anunciou a redução de 10% no preço do diesel. A medida vai valer pelos próximos. 15 dias. De acordo com o presidente da empresa, Pedro Parente, essa é uma medida de caráter excepcional para facilitar as negociações entre o governo e os caminhoneiros e não representa uma mudança na política de preços da Petrobras. Essa redução de 10% representa uma redução média de 23 centavos por litro pouco acima de 23 centavos né, por litro Uh, o valor médio do diesel comercializado nas refinarias da Petrobras. O que uh, nós entendemos é que para os consumidores teria que haver uma redução mínima de 25 centavos no litro uh, do diesel. Uh, essa decisão uh, se aplica somente uh, ao diesel e, e, como informei, tem uh, o objetivo que, de permitir que o governo e os representantes uh, dos movimentos tenham tempo para negociar um acordo definitivo uh, neste uh, neste quadro uh, mais construtivo, portanto contribuindo para evitar impactos negativos tanto uh, para a população quanto para a própria uh, as, as, as operações uh, da, da nossa própria empresa. Voltando à agenda do presidente Michel Temer, ele viaja à tarde para o Rio de Janeiro, onde participa por volta das 5 horas da cerimônia de entrega de veículos para conselhos tutelares na cidade de Porto Real. Depois Temer vai para Minas Gerais, onde participa das comemorações do Dia da Indústria e da posse da diretoria da Federação das Indústrias do Estado de Minas Gerais, às 8 da noite, em Belo Horizonte. Taíssa, voltamos com você. Muito obrigada, Luana, pelas suas informações. Um bom dia de trabalho para você. O Brasil será declarado hoje país livre da febre aftosa com vacinação. O anúncio será em Paris, na França, na Organização Mundial de Saúde Animal. O certificado será entregue ao ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blair Maji. A comissão científica da organização aprovou a certificação do Brasil em 2017. Os 181 países integrantes da OIE oficializam essa decisão durante a sétima sessão plenária da Organização Mundial de Saúde Animal. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a programação também está na nossa página na internet. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.